chave. O que você ganhou aí, filha? Uma varinha? Uau! Na mesa de vocês, vocês vão receber um jogo americano que tem o mapa do castelo. E no castelo tem várias caixinhas como essa daqui, espalhadas. A língua utilizada pelos magos é o latim. Então todas as caixinhas têm uma palavrinha escrita em latim. Igre significa fogo. Então você vai fazer o símbolo, falar a palavra igre, bem firme, igre. Colocar a varinha, apertar. Ficou verde, a mágica acontece. Quer fazer? Vamos ver? Vai, Ju. Vai, vamos, faz. Faz ali, faz ó. O símbolo, ah, faz o símbolo Igris. Coloca a varinha aqui. Isso. Isso. Coloca a varinha. Aperta. Vai. Tete. Assim. Se couber, pode tirar. Pode tirar. Fala aí. Uou! Ei, você fez mágica? Caramba! Eu vou acomodá-lo e depois vocês podem desbravar o castelo. Legal. Eu vou, vamos lá. Obrigado. Uau, gente! Caramba! O moço falou que tem um jogo americano que é o mapa do castelo. Quando ele chegar, a gente vai ver o mapa do castelo e vai poder desbravar todo o espaço. Já trouxeram para a criançada uma cruzada aqui, uma brincadeira, para eles poderem brincar um pouquinho. E colocaram aqui na nossa mesa um mapa, então, do castelo. Ó. Então tem todos os espaços que dá para fazer aqui. Beco hexagonal! Sim! Então nós estamos aqui, essa é a entrada principal, entramos por aqui. Aí aqui tem uma parte do salão de espera. Passamos por aqui do lado, aqui tem a plataforma para você tirar foto com o carrinho. E aí nós entramos, estamos aqui, ó. Salão 5, que é a Magna Praetorio. Então, gente, dá uma olhada, olha isso. São vários ambientes. Então aqui é o novo banheiro, que é o número 11. 11, o banheiro é isso. É a Mágica Aqua Aparai. Aparai. Coisa assim. Gente, é um banheiro idêntico. Nossa, o Harry Potter. Que a imagem tá ruim, mas daqui a pouco a gente já mostra pra vocês. Vai ser enorme. Enorme. Uma olhada aqui. Céu azul. Várias mesinhas, uma música temática também. Todos os bruxos aqui nos atendem aqui na mesa. E as crianças estão aqui pintando. E ali do lado é a cozinha dos elfos. Então aqui chegaram nossas entradinhas, compramos essa batata frita com molhinho de maionese e alho, onion rings, aí aqui o lanchinho da Juju com carne e queijo, o meu que é o Gandalf, esse daqui é um bacon com molho de gorgonzola, e da Juliana é um x-salada. Juju comendo o lanchinho dela aqui, e você, amor, o que você achou? Olha, para todas as mesas eles dão uma varinha dessa para as crianças poderem brincar nos pontos, né, de mágicas ali. Só que eles dão uma só e acontece isso. É um flagra, isso é um flagrante. Uau, que mágica incrível! Vai fazer uma mágica? Vai. Caramba, Pedro! O quê? O quê? Aonde, filho? É mágica? Aqui tem um cabelo! Que cabelo, nada! Aonde, cabelo? Faz de novo a mágica pra ver se vai. Caramba! Olha! Você quer
Então bora, vamos subir a escada pra ver. Escada se mexendo. Sim. Vamos lá ver, nossa! Aranha. Caramba! Aranha. Você viu? Ali é uma aranha! Vamos ver desse lado que tem aqui, ó. Meu Deus! Vamos lá no banheiro? Vamos no banheiro? Ah, vamos? Olha o banheiro, Pedro, que legal! Caramba! Que demais! Tem várias pias. Tem várias pias aqui, ó. Você tá ouvindo o barulho? Tá ouvindo o barulho? É a gota. Tá gotejando. Vamos lá? Então vamos. Vamos ver. O que tem aqui? Uau, tem uma porta de telefone. Não tem nada aí. Ah, é outro banheiro, ó. É outro banheiro. Uau! Não põe a mão em nada, não põe a mão em nada. Que banheiro diferente. Muito legal. Vamos tirar uma foto ali, ó, então, na cobra. Então vai, fica aí pra eu tirar uma foto sua, vai. Uau, o quarto do Harry Potter, filho. Que demais. Senta aí na cama, papai, tirar uma foto sua. Que legal, gente. É bem embaixo da escada aqui, ó. Tem um espaço. E aí, gostou do quarto do Harry Potter? Sim. Nossa, que legal, embaixo da escada, ó. Depois vocês pedem pra ele mostrar a foto do quarto. Tá igualzinho. Igualzinho. Eu não lembro em que momento que o Harry tem o quarto desse jeito. Eu acho que era o primeiro filme. Eu acho que é, bem no começo, né? Gostou, filho? Mas cadê o Harry que não tá aí? Coloca no papel de parede. Não põe a mão. Aí depois vai mudando, né? É. Vamos ver? Você já viu, ó, os elfos de orelhinha? Uau, é verdade! A cozinha dos elfos. Vamos ver? Obrigado, amigo. Olha que legal, filho. Os elfos estão todos de orelhinha, você viu? Que legal. Ali, ó, lá na frente, aí. Uau, chegou sobremesa, gente! Que demais! E aí, amor, chegaram as sobremesas? Nós pedimos um pomo dourado. Se não me engano, acho que é um brown e um bolo, alguma coisa desse tipo aqui embaixo. É um cookie, na verdade. Acabamos de descobrir. E é legal? Isso. Esse é um sorvete de limão com calda de frutas vermelhas e um sapo de chocolate. Uau, tem um sapo de chocolate, Pedro! Thank you.
tem mais um ponto, hein? E o livro aqui, ó. Tá fechado, você não pode entrar. Aqui, ó, mano. Tem que ficar verdinho, não ficou verde. Essa aqui é a entrada do espaço, ó, do beco. Aqui o pessoal fica aguardando. Na verdade a gente entrou direto, mas o pessoal fica aguardando um pouquinho aqui. A gente tinha marcado o horário, né? Agendado o horário, então entrou direto. Eu não sei qual é a do Harry, acho que todas essas são de bruxa. Na minha época seria só de bruxa. Um monte de bruxa. Inclusive dos chapéuzinhos com chapéuzinho de bruxa aqui. Isso, agora faz cara de bruxo, cara de bruxo. Cara de monstro agora, cara de monstro. Cara de Hulk. Boa, bela interpretação. Thank you.